os jovens, sabe? Era mó bom. Desanimei a igreja, te entendo também. Eu também. Ai, complicado. E tem umas pessoas que sujam todas as outras, né? Sujam a igreja inteira. Dora! Se você conseguir ter fé em Deus, tá bom. Não, mas eu tenho bastante fé em Deus. Com certeza eu tenho. Só que às vezes é complicado, né, gente? Tá, tem um ditado que fala, né? Nem só de pão viverás o homem. Mas eu acho que também nem só de fé viverás o homem, né? Porque infelizmente não é só a fé na vida da gente. Infelizmente, galera, se fosse fé, só fé tava bom, né? Ai, vou falar uma coisa pra vocês que eu tenho muita raiva. Nossa, uma coisa que me incomoda profundamente. Gente que vem... Cara, eu vou conversar com a pessoa, desabafar com a pessoa. A pessoa só vem falar de Deus e igreja. Cara, eu acredito em Deus, eu amo Jesus. Só que assim, tem coisas que é da terra. Tem coisas que a gente resolve aqui, entendeu? E aí, não, Deus... Puta que pariu, véi. Tipo assim, sabe? E a pessoa quer falar de Deus. Aí eu falo assim, cara, não é que eu tô brava que fala de Deus. Não é isso, jamais. Mas é porque a pessoa só sabe falar daquilo. Tipo assim, ela não sabe te dar um conselho útil. Que tipo assim, isso aqui vai te tirar da merda, entendeu? Falo, porra, eu sei orar o Pai Nosso em latim. Eu vou na igreja desde quando eu nasci. Agora que eu não tô indo, mas... Tipo assim, eu fui nascida em berço de evangélico. Aí a pessoa quer... Ah, tenha santa paciência. Eu, hein? Não gosto disso, não. Eu tô mexendo meu cabelo pra lá e pra cá, porque nenhum lado ele tá bom. Eu tô bem pensando em fazer uma franja nisso aqui. Pra ver se dá uma mudada, sabe? Gente, eu vou mudar a meta, tá? Que não tá batendo a meta. Já tô cansada. Ai. Olha, eu ganhei 3 rosinhas. Vocês têm noção? Da hora que eu tô em live, eu ganhei 3 rosinhas, véi. Desde quando isso aqui é... Isso aqui não é justo. Não é justo, véi. Não é. Ó, vou botar uma galáxia aqui. Pronto, foi. Oi, Fidelino. Obrigada. Obrigada pelo abraço poderoso. Ai, gente. Enfim. Oi, Elielson foi... Ah, lembrei, Elielson. Foi você que falou que ia fazer um PX pra mim. Não fez. Tá vendo como que eu não esqueço? Oi, Rosivaldo. Eu lembro disso. Mas tudo bem, você não é obrigado. Ai, gente, eu sou tão nova. Ai, ai. Tudo bem, Nelson. Às vezes eu vejo e falo, cara, por que eu tô jogando minha vida fora? Tipo assim, eu sou tão nova, né? Tão jovem. Eu tinha que aproveitar tantas coisas, tipo assim, não aproveito nada. Isso é triste, né? Sei lá, eu acho triste. Poderia estar fazendo várias coisas aí na vida. Tals. Mas enfim, não faço. Nossa, meu cabelo tá um... Ai, tá tudo ruim. Puta que pariu. Essas entradas que eu tenho aqui também é uó. Uó, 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 uó. Ainda dá tempo. Ai, sei lá, às vezes eu fico meio desanimada. Boa noite, Marliel.
Tem noção? Olha por que que eu fico desanimado, ó. Eu tô em live faz uma hora. Eu ganhei 14 diamantes. É isso que me deixa desanimado. Foca na facu. Ah, desse jeito, que facu que eu pago? Não pago nenhum cursinho técnico.